Olha, me falaram que aqui no showroom da Champagnat Veículos, no Prado Velho, tinha um carro campeão de vendas 2.0, modelo esportivo, campeão de vendas em junho em Curitiba. Que carro é esse, Pujol? Nós estamos falando desse Astra, tá? Esse Astra é o Astra Advantage, motorização 2.0 com 140 cavalos, completaço, desde farol de neblina até rodas de liga leve, ar-condicionado digital com comando eletrônico, trio elétrico, direção hidráulica. Nós estamos falando de um carro campeão de vendas de junho, tá? Tem tudo. Preço R$44.990, mas para você, cliente Optur, tem que falar de facilidade, Pujol. A GM tem o carro líder de mercado e quer continuar com ele como na liderança. Tem que se manter. Tá? Taxa em 24 vezes, taxa zero. Essa é a Champagnat Veículos do Prado Velho. Qual é o telefone para contato? Nós estamos no telefone 3330-1800. E dá para acompanhar outras ofertas pelo site também. Qual é? Nosso site é o champagnatveículos.com.br. E estamos aqui também na Avenida Salgado Filho, 580, no Trevo da PUC. Essa é a Champagnat Veículos, seu Chevrolet aqui no Prado Velho. Vem. Vem para cá.